down there. There is one little town called Tarai, and all the people from that town are farmers, and mostly they grow corn, and right now they're drying out the corn, as you can see right there. Nos consideramos como vales sagrados dos incas justamente por a temperatura e as condições climáticas dessa área. Porque se vocês observam, o vale é plano. Né? Somente na parte plana vocês podem... A lot of corn. Such a good. Tem 8 filas, linhas. Se não tem essas condições, não é considerado como a melhor qualidade. É, por quê? Porque já varia, não é a mesma qualidade. Agora, esse vale normalmente tem pelo menos umas 9 horas. Oh, porra! Aí tá, Ricardo. Opção, não é legal. Querem sintético ou pelo? Sintético. Você quer sintético? É, por causa do pelo. Sem pelo, que era aquele homem? O negócio tá raspadinho. É, não busca, só não tem nada. Oi, vai. Ô, garoto. Quanto? Vai. Quanto custa? Tá 15 soles. 10 soles? Tudo isso? Caralho, é muito esquisito, velho. Quantos portos? Pra cá? E aí, Saul? Muito bom. Bem-vindo à pizza, quer? Yeah. Não se retrasem, vamos, grupo de gente. Tem dois formas. Qual é o ritual? Uma das formas mais comuns praticadas até agora é quando você faz esse baixamento, tem que queimar. O cheiro, a fumaça que vai para lá em cima, essa é que os andinos, ou que os deuses andinos, começavam a cheirar. Que em brasileiro, era uma sabes forma tu? De ofrenda. Mas outra forma também era fazer os enterramentos. A segunda coisa, você construiu esses terraços nesses parques, luz de compensação, evita desmoronamento, erosão e tudo isso. E aí você? Fazes. Tem pressa não, viu, filho? Não tira, ó. Em cima. Lembra que eu te pedi para fazer isso, você não fez. Agora, eu fiz isso já. Eu já fiz isso. Tá ótimo. Tá vendo? Salineras, em Cusco, Peru.
A folha engole? Não.